Agora vai ser o número 3. Ai, você não vai desistir. Vai? Vai dar certo, vai dar certo, vai. Ai. Tá macio. Assim, ó. Vai. Medo. Vai. Quatro agora. Quatro. Agora vai ser 5. Seis. Agora é o 8, vai. Vai, vai, vai. Vai ser 11. Ai, quase eu disse. 9. De novo. 10. Iha!